Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação, a terra e o mar e o céu tão estrelado me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando as estrelas tão de mim distante vejo a brilhar com vivo esplendor, relembro, Deus, das glórias cintilantes que o meu Jesus deixou por meu amor. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu. Eu aqui de novo, xaxaxá. Eita, Luana, viu? Chegando da feira, deixei tu dormindo, Luana. Não era pra eu te chamar, que hoje tinha tanta novidade pra gente gravar na feira, Luana. Todo domingo tá vindo aqueles artesanais. Aí, Luana, eu demorei porque fui pintar o cabelo. Ixi, foi piruá hoje. E aí, minha linda? Ó, minha linda, não esqueça de colocar joinha, de se inscrever no canal da Dona Verinha. A Dona Verinha tá precisando de novos inscritos. Porque vocês eu amo, vocês moram aqui no meu coração. Vocês moram aqui no meu coração. Olha eu aqui de novo, xaxã. Olha eu aqui de novo, xaxã. Ai, gente linda, estou chegando da feira. Hoje é domingo. Hoje é domingo. Domingo, comprou o que para nós? Eu comprei, Luana. Você quer que eu traga esse bolo roxo? Lembrei, sim. Aqui, Luana, eu comprei. Vou mostrar tudo que eu comprei. Comprei pouca coisa, gente, porque ainda estou com muita coisa em casa. Que foi, hoje está com 8 dias que foi a festa, né? O encontro dos primos. Aí eu fiz a feira de arromba na sexta. Aí, gente, ó, eu comprei o frango de 3 quilos, muito grande. Esse frango deu 3 quilos. Comprei, Luana, esses pão que Rildo disse que ama, gosta de comer esses pão lindo, chique de doer. Nunca tinha comprado nessa padaria. Abre não, abre não. Nunca tinha comprado nessa padaria, Luana. E aqui, Luana, as verduras. Mãe comprou cebola roxa. É a... Aqui é a cenoura, que eu gosto do arrozinho na cenoura. Aqui é a cebola. Aqui, minha gente do céu, agora a tomate tá cara. Tá por 10 reais o quilo da tomate. Ixi, meu Deus do céu. Vocês acreditam, gente? Agora tá caro o tomate. Eu só vejo o povo lá. Nós vou deixar de comer minha saladinha. É, fazer salada sem tomate. Aí eu disse, ó, gente, eu mesmo não me preocupo. Quando eu faço ter salada, como não tem. Mas eu vou comprar porque as meninas gostam. As meninas, quer dizer, só tá aqui Luana, né? E aqui o que foi? Meu aqui, Deus, gente, é fuba, porque não posso faltar sem o cuscuz. É fuba, gente. E pronto, só, Luana. Sim, então, Luana, eu comprei uva. Ó. Comprei uva, Luana. Chique de doer, não tem cimento. Tá avogado, hein? Não tem cimento. Não, acho que não estão parados. É só um passeio. Só estão cavalgando, só. Só estão cavalgando, né? Não tem fardo, não. E aqui, Luana, comprei. Oxi. Parece que não chegou meu alho. Outro aqui. Aqui, Luana, eu comprei um medicamento. Não posso passar sem o AS, gente. Comprei o Tocilato também.
para prevenir. E o remédio de micose da unha. Da unha. O Vick, eu gosto do Vick. E aqui, gente, é a o alho roxo para mim comer picadinho, gente. Esse é o alho de remédio, esse. Para comer picadinho no prato de feijão, viu? Isso aqui. Para gripe é muito bom. O alho roxo, que é o alho de remédio. E é isso aí, gente. Sim. Peraí, deixa eu lavar a uva, Luana. Sim, gente, a uva tá cara, gente. A uva tá de 10 reais o quilo, gente. A dona Verinha só comprou meio. A dona Verinha só comprou meio, porque ela tá caríssima. Ah. Tá vendo? Tá vendo que foi a dona Verinha? Pronto, gente, só isso mesmo. Então, os pãozinhos. Pra comer com manteiga. Deixa eu olhar, já tô com arroz no fogo, dona Vera. Olá, gente, tô cortando frango. Cortando frango agora. E esse limão não tirou pra levar, não? É, tem mesmo. Gente, agradecendo aí, obrigada a vocês pelas receitas que vocês deixaram nos comentários para melhorar a rouquidão. Vou fazer tudo que vocês mandaram, viu? Gostei muito da mandaram eu fazer, mãe, colocar vinagre e sal e fazer gargarejo. Diz que é muito bom para garganta. É mesmo, é bom. Aí é bom fazer quentinha, esquentar no fogo e fazer o gargarejo com ele morno, com a água morna, o vinagre morno com sal. Tem umas bonequinhas de porcelana aí que diz que acha bonita, gosta de ver eu cortando carne. Aí, eu cortando o frango. Eu asso o quarto, o peito, as coxas eu asso. Aqui é o quarto, olha. Eu asso. Passar a coxa sem o osso, eu desosso, jogo a pele, e assa a coxa.
Só o filé, ó. Esse aqui eu boto dentro do guisado. Eita, hoje era bom banhozinho de piscina, minha gente. Mas do jeito que eu tô, não é bom, não. Ah, o calor tá grande, viu? Agora isso é no Brasil todo. O pessoal comentou. Tem região que todo santo dia faz 40 graus. É muito calor, viu? Aqui com 32 graus a gente já fica agoniada. Imagina 40. Mas quem já nasce naquele local nem estranha muito, né, mãe? É, mas ela se aperreia, Luana. É, não, com certeza. Ela tem muito calor. Não se aperreia assim, quente, mas assim, com 40 graus é muito calor. Aqui não passa dos 35, não. Nunca vi passar, não, dos 35. Lá em Maceió chega a 37, 38. Agora, eu também, lá em Maceió, eu nunca vi chegar a 40, não. No máximo, já cheguei a ver, chegar a 38 graus. É quente, pense. É a época que as sorveterias faturam, viu? É na época que as sorveterias faturam. Pronto, finalizando mais um frango aí, gente. E eu adiantei, já tô com meu arroz cozido. Macarrão, deixa eu mostrar vocês. Salada pronta. Hoje eu, logo cedo... Olha, minha gente, hoje é arroz na cenoura. Já preparei macarrão. Esse macarrão eu fiz só com tomate e alho, minha gente. Eu não gosto não de botar cebola em macarrão. Aqui tá o feijão. Eu não gosto não de botar cebola no macarrão, minha gente. Eu botava antes, mas não gosto não. E aqui tá a salada. Basiquinha também, mas bem gostosinha e temperadinha. Né, dona Verinha? E agora vamos temperar o frango. Lá vai temperar, né, Luana? Lá vai temperar. Ah. Isso mesmo. Depois nós voltamos, gente. Gente, vim agora aqui na horta pegar uns coentrozinhos pra botar no frango. Ó, gente. Eu mostrei a vocês quando eu cheguei de Maceió, né? Como era que tava. Ó, já tá crescidinha as cebolinhas. Ali tem mais coentro. Agora essas cebolinhas estão muito xoxas, viu? Tá xoxa, xoxa demais. Ó, os coentros estão crescendo. Eita, já tem jaca, ué. Tem jaca, só não tá madura ainda. Mas tá cheio, minha gente, olha. Ó o tanto lá em cima. Cadê? Tá cheio, gente, de jaca ele. Ó, acho bonitinho essas que fica no tronco. Ah, vou colher esse daqui. Tá maior, minha gente. Esse coentro aqui. Vou colher desse. Tá maiorzinho ele.
Ah, é só pro frango. Aí esse dá. Como tá bonitinho. Acho que aqui a horta vai dar certo, viu, minha gente? Olha. Deus quiser. Plantar mais coisa, porque por enquanto só tem tomate, coentro e cebolinha. Mas a cebola eu tô achando muito maguinha, minha gente. Que cebola fina. Espia. Tô achando muito fina, gente, essa cebola. Tá sem futuro. Pra mim, tá sem futuro essa cebola aqui. Mas tá bacana mesmo, gente. Galinha não temos mais. Aí por isso que não tá cercado. Porque as galinhas não deixam as coisas crescer. Ai, mas a cebolinha tá achando fininha demais, ó. A horta era ali, minha gente, antes, ó. Não tem mais, não. A dali. Meu irmão, ó, desistiu de deixar ali, ó. A horta aí tá só... Fez ali, ficou mais perto das caixas d'água pra regar. Aí... Por enquanto tá dando certo. Só não tá dando certo a cebolinha. Tô achando muito maguinha a cebolinha. Eu vou agora terminar de temperar o frango, gente. Tá mais colorado, tá muito branca. Vou terminar, gente, de temperar o frango aqui. Agora sim, tem uma cozinha. Vai cozinhar aí, gente. Depois nós volta. Olá, gente. Eu vou terminar o vídeo com a música pra vocês, que vocês gostam muito de música. Quem é que não gosta, né, gente? Eu mesmo sou apaixonada por música. Que beijinho doce que ele tem. Depois que eu beijei ele, nunca mais amei ninguém. Que beijinho doce foi ele que trouxe de longe pra mim. Oxi, abraços apertados, suspiro da palavra. Que beijinho doce que ele tem. Depois que eu beijei ele, nunca mais amei ninguém. Que beijinho doce foi ele que trouxe de longe pra mim. Se me abraço apertado, suspiro dobrado, eita, e amor te ama. Se eu estou junto dele, sem dar um beijinho, coração reclama. Coração que manda, quando a gente ama. Se eu estou juntinho dele, sem dar um beijinho, o coração reclama. Que beijinho doce foi ele que trouxe de longe pra mim. Se me abraça apertado, suspiro dobrado e amor sem fim. Que beijinho doce que ele tem. Depois que eu beijei ele, nunca mais amei ninguém. Que beijinho doce foi ele que trouxe de longe pra mim. Se abraço apertado, suspiro dobrado e amor sem fim. Uhul! Gente, desculpa que eu tô rouca, viu? Mas eu queria cantar. Por isso que eu cantei, rouca assim mesmo. Depois, quando eu ficar boa do Hulk Down, a boca tá melhor pra vocês. Este é o vídeo de hoje. Espero que vocês amem. Não esqueça do joinha. De se inscrever no canal da Dona Verinha.
Um milhão de beijos para meus bonequinhos de louça, minhas bonequinhas de porcelana. E um abraço apertado, suspiro dobrado e amor sem fim. Tchau, gente. Até o próximo, se Deus quiser. Todo aquele que crê que Jesus é o Cristo, nascido de Deus, e todo aquele que ama ao que gerou, também ama ao que dele é nascido. Porque todo o que é nascido de Deus vence o mundo, e esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé.